Bélgica, Venezuela, fazer o banho,
fazer a oferta. Chora, chora, vou fazer a oferta. Yeah.
menangkę i uczelnię. Menangkę i uczelnię, to by była wielkoła wyjana. Eu era para cantar uma samba, não houve oportunidade. Eu era para cantar, quer raparigas da minha terra, elas nunca não estão em pecado. Está sempre lá um padre que dá conta do recado. Quem é que toca, não sei o quê, assim um versinho. Seria o senhor António. Não. Não dança e é o Mário. Ai, é o Mário, sim, é o Mário. Tem um verso desses muito bonito que eu nunca ouvi. E esse é bem engraçado. Esse tem um verso também. Tenho 70 pessoas em linha. Eu adoro folclore. E venho de muito longe. Faço mais de 100 quilómetros. Uma boa semana para todos. Não estou a transmitir em direto, tenho 70 pessoas a ver. Vai às 30 mil até amanhã. Bota outra aí que ele vai estar a gravar para a Rússia. Thank you.
acabou. Não, filho. Ah, tu não para. Está mesmo boa. Só uma mais. Elas têm para acabar a casa, eu estou homem. Não, a mim não. Esta não acaba. Pode acabar a bateria. Só uma, eu ainda cantava. Mas eram três, eu nunca dei. Pois, agora era você entrar. Foda-se que eram três contra mim. Ora, estou medo do caralho. Olha, eu quero para isso. Boas.